O quinto e último estágio do sono é a fase REM. É nesta fase que acontecem os sonhos. As histórias e situações sem sentido que acontecem quando sonhamos são resultado da articulação entre experiências recentes e fragmentos da memória. Para o próximo painel. Este painel que será o último deste dia de hoje. Agora que já estamos todos a sonhar, e porque é na universidade que muitos sonhos acontecem, e como dizia o poeta, o sonho comanda a vida, nada melhor que apresentar os nossos dreamers, os nossos estudantes, para dar início e em representação da Universidade Europeia, Gonçalo Mesquita e Pedro Dantas, com o projeto Live in Touch. Olá, boa tarde a todos. Sejam bem-vindos à nossa apresentação. E antes de começarmos, eu queria agradecer formalmente à Universidade por nos fazer o convite, por estarmos aqui hoje. É um grande orgulho para nós estar na sexta edição do Fórum Alfa, Fábrica dos Sonhos. E agradecer formalmente também aos professores o apoio que nos têm dado todos os dias a responderem às nossas perguntas, a incentivarem-nos, porque sem eles nada disto era possível. Agora eu gostava de meter duas questões ao público, fazer um bocadinho um género de uma aula de aeróbica. Levanta o braço quem é que usa smartphone aqui, se faz favor. Quem é que usa smartphone aqui? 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 As pessoas que levantaram o braço. Quem é que utiliza todos os dias aplicações para vos ajudar na vossa vida pessoal, profissional, seja o que for? Ok, levantei o braço, não tenho medo. Ok, obrigado. Bem, nós sabemos que existem 7,3 mil milhões de pessoas no mundo, mas apenas 28% destas pessoas é que usam smartphones. São cerca de 2 mil milhões de pessoas. Como podemos ver nesta sala, se calhar 80, 90% das pessoas usam smartphones, o que não é muito normal. Se falarmos em termos globais, esse facto não acontece. Ainda assim, as aplicações em quem usa são muito, muito utilizadas. 89% do tempo que passamos a utilizar um smartphone é precisamente nas aplicações, nesse uso. Está estimado que mais ou menos 30 horas é o tempo perdido pelas pessoas a usar estas aplicações, numa faixa etária entre os 18 e os 44 anos. Ou seja, quem tem smartphone nas aplicações é fundamental no dia a dia. Hoje, durante o dia, conseguimos perceber muito isso. A dependência do telefone, estando aqui, é normal que vê-se muitas pessoas sempre agarradas ao telefone, vão usando, vão ouvindo as pessoas. Ou seja a falar com outras pessoas no Facebook, no Messenger, a procurar o próximo passo aqui deste fórum, a organizar o dia seguinte, a ver um e-mail, as pessoas são dependentes dos smartphones e das aplicações. Hoje em dia, 42% de pessoas já consegue ter acesso à internet e, como foi referido de manhã, já mais de 50% desse acesso é feito através de um smartphone. Já não estamos à espera de um computador, já não temos que sair do sofá para ir até o computador. Mais facilmente usamos, através do smartphone, essas aplicações, esse uso de internet. De manhã também é o período, tanto como noturno, onde os telemóveis e os tablets são mais usados para aceder à internet, às aplicações, como o Facebook. A parte social está muito, muito interativa aqui. Gonçalo, queres então explicar como é que o nosso projeto começou? Bem, como muitos de vocês, em várias cadeiras, temos que realizar vários trabalhos. Uns mais chatos, outros menos chatos, faz parte do nosso percurso académico. Numa cadeira de programação, no primeiro ano, tínhamos que realizar um projeto final. Ok, o tema era livre. Pedro, o que é que nós vamos fazer? Ok, vamos ver necessidades. Ok, lá em casa, como é que o pessoal organiza as suas tarefas domésticas? Quero mandar a minha mãe ir às compras, eu quero mandar a minha mãe trazer-me qualquer coisa do supermercado. Como é que eu giro a minha conta do gás, a minha conta da luz? Como é que fazemos essas coisas todas? Bem, desta necessidade nasceu a oportunidade de criarmos uma aplicação que respondesse a todas estas necessidades. E foi aí que nasceu o Home Task Manager. Foi então com esta aplicação que começámos a desenvolver e fomos sempre mais além. Aqui apresentamos um bocadinho da aplicação, o menu inicial. Pretendemos sempre criar algo muito simples ao utilizador. Aqui podemos rapidamente gerir tarefas e despesas, assim como ver estatísticas de tarefas completas pelos utilizadores. É um menu muito simples e é essa simplicidade que sempre procurámos ter em conta, porque isto é para o utilizador, para facilitar a vida e não para ter mais uma aplicação para complicar.
Criámos então um menu muito simples, muito visual. Aqui podemos observar as diversas tarefas que poderíamos associar, que podíamos criar. Estas são tarefas apenas para leads domésticas, que era a função inicial desta aplicação. Criámos, portanto, na faculdade por um projeto. Criamos aqui um menu simples para criar uma tarefa. Neste caso, é uma tarefa de pagamento de compras, onde podemos definir a data, podemos definir quanto é que foi pago, quando é que foi pago. E este quanto é que foi pago depois era assumido por outra vertente de gestão de finanças e automaticamente conseguimos ver quanto é que gastámos, por exemplo, neste caso, com a luz. E foi assim que nasceu, passámos para a fase seguinte. Ok. A necessidade de juntar a vida social à vida profissional é cada vez maior. Tendo em conta esta necessidade, nasceu a oportunidade de criarmos o Living Touch. O que é o Living Touch? É uma aplicação segmentada, multiplataformas, o que é que quer dizer com isto? É para desktop, para Android, para iOS e para Windows Phone, de gestão pessoal, ou seja, família e amigos, e profissional, gestão e liderança de equipas, em tempo real. Ok, temos a necessidade, temos a oportunidade, e agora? O que é que nós vamos fazer? Basear-nos em três personagens e em três cenários de utilização para construirmos as funcionalidades para o Living Touch. E é agora que eu vos vou apresentar três personagens. O Mike, a Sophie e o Alex. O Mike é um estudante universitário, como muitos de nós. Tem a sua vida universitária de segunda a sexta. Sexta-feira à noite, eu quero organizar um jantar com os meus amigos. Preciso de identificar o local. Preciso de identificar a lista de compras. Preciso de identificar tudo e mais alguma coisa. Como é que eu vou fazer isto? Por outro lado, tem a Sophie. A Sophie é uma gestora de projetos. Ela reside em Portugal. Ela tem que gerir e liderar uma equipa na China ou até no Brasil. Como é que eu vou fazer isto? E por fim temos o Alex. O Alex é aquela pessoa que tem a sua vida profissional, precisa de gerir e liderar equipas à distância ou não, e gosta de organizar o seu futebol ao fim de semana ou organizar jantaradas, seja o que for. Pedro, queres então explicar quais são as funcionalidades da nossa aplicação? Vou explicar. Aqui do lado do meu lado direito, portanto, do vosso lado esquerdo, temos um menu de um telefone, onde podem já ver o ícone da nossa aplicação. E do outro lado temos apenas um género de mock-up para melhor explicar algumas funcionalidades. Não vamos detalhar, aqui é só para dar uma abertura, mas pretendemos chegar a toda a gente. Pretendemos estar no mundo social e no mundo de negócios. Para isso criámos uma aplicação que desse tanto para a nível individual, e para isso temos uma pessoa que pode usar a aplicação para si só, com a secção de post-its, por exemplo, para anotar aquilo que quiser, para não esquecer de nada. Temos uma vertente mais de grupo, para a criação de grupos de trabalho. Temos ainda a parte de contactos, que é bastante importante, e pensamos também que, como temos a vertente de negócios e de projetos, o cartão de visita é algo essencial, algo que eu possa partilhar através da aplicação, o meu cartão de visita, o cartão de visita do projeto, algo simples, algo rápido e que fique logo registado no telefone e sabemos exatamente quem é que é e podemos aceder quando quisermos. Temos vertentes mais familiares, como a lista de compras, também servem para amigos. Se eu quiser fazer um jantar, faço uma lista de compras, divido logo as contas entre as pessoas todas. Se quiser liderança de equipas ou gestão de projetos, temos a parte de grupos mais empresarial. Temos ainda a gestão de eventos, a gestão de stocks e a gestão de tarefas como algo fundamental na aplicação. É muito importante esta aplicação ter estas componentes todas, mas estas componentes não podem estar separadas, têm que estar todas incorporadas umas com as outras. Ou seja, nós pretendemos com isto que a gestão de stock esteja ligada à lista de compras, e um exemplo muito fácil é sabermos se, por exemplo, temos a carne congelada há 2 meses e podemos receber um aviso que já temos aquela carne há 2 meses congelada e se calhar convém fazer. Outro, gestões simples de negócios para uma empresa que está a começar, uma startup inicial que queira controlar algum material que comprou, onde é que guardou, e portanto facilita e temos esta ligação logo com a lista de compras. Temos ainda aqui uma imagem que para nós significa bastante, que é a parte social e a parte de negócios. Normalmente estas duas componentes são muito separadas nas aplicações e nós aqui pretendemos que elas se juntem, que elas estejam em permanente contacto. E é com este contacto que queremos juntá-las, queremos estar nesta secção e queremos dizer que isto é aqui é que situa o Living Touch. É nas duas componentes, porque isto faz parte da vida de toda a gente. Nós temos a nossa parte social, temos a nossa parte de negócios, de trabalho, e juntar isto e não ter sempre as coisas separadas vai facilitar bastante a gestão do dia-a-dia. Em vez de dificultarmos a vida das pessoas, estamos a melhorar
a usabilidade da pessoa com a aplicação e os processos que essa pessoa encara no dia a dia. Aqui aproveitamos uma funcionalidade de conectividade entre dispositivos e pretendemos mostrar que isto também facilita uma simples apresentação. Podemos estar na aplicação com gráficos que retiramos, estatísticas que foram geradas através das tarefas, do cumprimento dessas mesmas na aplicação, e podemos estar com gráficos a mostrar ou numa apresentação de sala de aula, ou numa empresa, numa reunião, ou mesmo, quem sabe, daqui a 1, 2 anos, estar aqui com o meu telefone a fazer esta apresentação. Da mesma forma, em vez de ter o comando na mão, tenho o telefone e vou só mudando para o lado e aparece exatamente nos slides aquilo que eu quero mostrar. Bem, eu acho que depois desta explicação, já estou a imaginar a organização do Fórum Alfa para o ano, gerir e liderar a equipa toda através da nossa aplicação. Ou então, quem sabe, a nossa ilustre convidada, a Roberta Medina, no próximo Rock in Rio, a gerir e liderar a sua equipa. Ela está no Brasil, quer saber o que é que se passa cá em Portugal, ou quer saber o que é que se passa lá na América, e está a controlar tudo no telemóvel. Ok, dito isto, onde é que nós queremos estar? Temos muitos caminhos, não é fácil, mas nós queremos criar o nosso próprio caminho. E agora surge aquela pergunta fulcral que é: então eu tenho uma ideia, tenho um negócio que é criar, o que é que eu vou fazer? Por onde é que eu vou começar? De certeza que há aqui muitas pessoas, e vejo aqui muitas pessoas assim, se calhar estão a pensar agora: o que é que eu vou fazer? Bem, posso-vos garantir, não vai ser fácil, vai haver muitos fantasmas que vos vão dizer: tu não és capaz, tu não consegues. Isso já existe. O que é que nós fazemos a esses fantasmas? Anotamos num papel e o que é que nós fazemos? Rasgamos isto, deitamos para o chão, voltamos a apanhar e transformamos energia negativa em energia positiva, porque só assim é que conseguimos alcançar o sucesso. Muito obrigado a todos.